Aniel, you're on mute. Hi everyone, welcome and apologies. We're just facing some technical difficulties with the interpretation. We'll start shortly. Thank you for your patience. You want to start? Is everything okay? Sheila, go ahead. Make sure you're on the Portuguese channel, please. Oh, all right. Hello, everyone. Buenas tardes. Boa tarde a todas. Bom dia a todos e a todos. Com muita felicidade que eu estou aqui hoje com a tarefa de fazer a moderação desse evento, organizado pela ACAR, PELS, ELX, Ação Jurídica, Coalizão da Grupo de Direito, US Human Rights Network. Eu sou Sheila de Carvalho, advogada do Brasil, integro da Grupo de Direitos aqui no Brasil. E temos aqui um debate super importante, interessante, que tem sido organizado e protagonizado por muitas organizações da sociedade civil no âmbito das Nações Unidas. Vou falar em português, porque é raro a gente ter oportunidade de trazer o português também para o espaço da ONU, né? E quem estiver utilizando os serviços de tradução, quem estiver acompanhando aqui a nós na sala do Zoom, né? Tem a opção de escolher aqui embaixo a tradução que melhor lhe convenha, né? Tem os botões aqui na parte do globo, que pode possibilitar que todos tenham essa compreensão. Em maio desse ano, mais de 171 famílias vítimas de violência policial nos Estados Unidos, mais de 270 organizações da sociedade civil de diferentes países, entraram, né, com pedidos no Alto Comissário de Direitos Humanos e um grupo de países africanos para discutir a resolução 43.1 acerca do racismo sistêmico e da violência policial ao entorno do mundo, né? A gente tem aqui como proposta desse evento a gente discutir um pouco mais sobre essa resolução, acho que vamos entender mais o que isso significa, né? E ouvir aqui especialistas e pessoas que estão atuando diretamente com esse tema, né? Dentro dessa coalizão de organizações da sociedade civil que foi montada para fazer interferências e possibilitar aí uma resolução que crie, de fato, um mecanismo efetivo que possa potencializar responsabilizações acerca dessas violações de direitos humanos, né, realizadas através da violência policial, tantas as que já aconteceram, tantas as que vão acontecer. Então, tenho aqui a felicidade de compartilhar essa mesa com pessoas que eu admiro muito, né, pessoas com a trajetória incrível, né, e de todo o globo, né, então a gente tem aqui um pouco do Brasil, um pouco de Colômbia, um pouco dos Estados Unidos, um pouco de países da Europa, e espero que esse evento seja bom para todos. Desculpa um pouco o atraso que tivemos para iniciar, então, por conta disso, eu vou passar a palavra mais rápido possível para os nossos palestrantes. Para começar aqui os trabalhos, eu gostaria de passar a palavra para a Lei Tome. A Lei Tome ela é parte do grupo de trabalho de detenção arbitrária desde 2015, né? Tem sido conselheira em desenvolver, implementar e avaliar direitos humanos e projetos de direitos humanos e desenvolvimento, né? Particularmente monitorando lugares de detenção, né? Possibilitando acesso à justiça. Criando mecanismos mecanismos nacionais de direitos humanos, construindo mecanismos para capacitar polícia e outros órgãos do sistema de justiça, né, como promotores, juízes, advogados, enfim, aqueles que atuam no sistema corregedicional. A experiência dela inclui um extenso trabalho de desenvolvimento e conflito no campo, né, trabalhando através de agências da ONU, organizações, instituições acadêmicas e desenvolvimento, e a Ms. Tome tem ensinado direitos humanos e sistema criminal na Universidade
da Queensland, sorry, Queensland University of Technology e no Instituto de, no Raoul Wallenberg Institute of Human Rights and Humanitarian Law. É, vou passar agora a palavra para Leitomi. Com a palavra, Leitomi. Lee, you might have missed part of that because of the translation, but Sheila just gave you the floor. So thank you. Thank you. Great. Thank you very much. Are you hearing me? Great. Thank you. Good morning. Good afternoon, everyone. My name is Lee Toomey. I'm a member of the UN Working Group on Arbitrary Detention. Firstly, I want to take a moment to thank the sponsors of this very important and timely discussion, 1 year after the historic urgent debate on systemic racism and police violence. Thank you very much for the invitation to make some opening remarks today. I wanted to focus on one particular area in which structural racism and police violence are perpetuated, and that is in the area of the discriminatory implementation of drug laws and policies. Last week, the Working Group on Arbitrary Detention released a report on arbitrary detention and drug policies that outlines a number of ways in which drug laws and policies are implemented in a discriminatory way, particularly in the context of the war on drugs. You can find the report on the Working Group's website. In parts 3 and 4 of the report, the Working Group discusses discriminatory drug control measures and how they often impact disproportionately on specific groups, including minorities, Africans, and people of African descent. These discriminatory drug control measures include, firstly, disproportionate stops and searches based on racial profiling, sometimes involving police-related violence and fatalities. These practices are a marked departure from the requirement of probable cause for legal searches and considerably diminish the human right to security of person. Who is to be tested or searched and stopped for possession of drugs can be a highly subjective decision, often based on a person's physical appearance, gender, age, race, or ethnicity. The second area of discriminatory drug control measures that we look at in our drug study is the increased rates of arrest and incarceration, particularly of minorities. I wanted to share with you some snapshots that will hopefully help to frame the discussion today, received from stakeholders during the study, which you can also find in the report, that illustrate the stark racial disparities in the prosecution and incarceration for drug-related offences that are not commensurate with actual rates of drug use, and reflect structural discrimination in the application of drug laws. For example, the working group was informed by stakeholders that in Canada, people of African descent constitute 3.5% of the population, yet they are 8.6% of the federal prison population. In the United Kingdom, people of African descent were found to be subject to court proceedings for drug possession at 4.5 times the rate of Caucasians, while drug use among both groups was comparable. And in the United States, people of African descent are 6.5 times more likely to be incarcerated for drug-related offences, due in part to law enforcement officers spending more time in predominantly minority communities with high crime rates. And the third area of disproportionate application of drug laws and policies that we looked at was harsher sentencing, including of minorities and particularly of Africans and people of African descent, including through the disproportionate imposition of the death penalty. In our study, we also consider how people affected by the war on drugs experience intersectional discrimination that reinforces disadvantage, such as being a member of a minority group and a woman, a person living in poverty, a person with disabilities, a member of the LGBTIQ community, a migrant, refugee, or young African or young person of African descent. Since the theme, or one of the themes of this event, is to discuss ways in which the UN can enhance accountability,
I wanted to mention the recommendation that the working group makes to address structural racism in the context of drug policies. We recommend that states and law enforcement agencies undertake a comprehensive review of procedures pertaining to detention, arrest, search, testing, pretrial detention, trial, and sentencing to address situations in which human rights violations, including arbitrary detention, frequently occur. How the justice process deals with specific groups that may be the object of discrimination or disproportionate drug control enforcement efforts must be addressed. And finally, I'd make the point that this is one aspect of what we'll be talking about today, but it's also the topic of discriminatory application of drug laws and policies is also a topic raised in the High Commissioner's report. And it's also recently been raised by our colleagues in the UN Working Group of Experts on People of African Descent, which gave a very notable quote in 2019 that has stayed with me over the years, when the group said that the war on drugs has operated more effectively as a system of racial control than as a mechanism for combating the use and trafficking of narcotics. So with those few brief introductory remarks, I want to thank the co-sponsors again, and also just to say that I think it's a very interesting panel and I'm very much looking forward to the presentations. Thank you. Obrigada, Lê, pelas suas exposições e colocações. É, eu gostaria agora de passar a palavra para, após essa abertura, né, da Lê, eu gostaria de passar a palavra para o Jamil Daquá, que vai nos introduzir um pouco no que está em jogo, né, e como papel, como poderia ser o papel do Conselho em atuar de uma forma mais incisiva para criar esses mecanismos de accountability para a violência policial, né, e como isso reflete no, nas nossas prioridades coletivas de um todo. O Jamil, ele é advogado internacional de direitos humanos, expert no campo de direitos humanos, atualmente é diretor da ACLU Human Rights, do programa de direitos humanos da ACLU. Ele fez o desenho em 2020 de uma carta endossada por mais de 600 grupos e familiares de vítimas de violência policial, chamando a atenção da ONU para a criação de uma comissão internacional de inquérito para investigar crimes de violência policial contra a população negra nos Estados Unidos. Tem sido um prazer atuar com o Jamil aí no âmbito da construção dessa resolução e passo para ele a palavra. Thank you very much, Sheila, for your introduction and for their amazing work both in Brazil as well as internationally. We're very honored to be working with you and with other partner organizations in Brazil. I want to also thank the International Service for Human Rights for organizing this great panel and other co-sponsors, which I will not name them just to be brief. I will also make very brief comments. I know we started late. So I wanted first to say, grateful I am to be part of this really historic process that started last year with the aftermath and the wake of the murder of George Floyd, when family members, including George Floyd's brother, Philonase Floyd, with other family members, have called on the United Nations Human Rights Council to take action and to address and tackle head on systemic racism and lack of accountability for police violence, particularly anti-Black racism in the United States in particular. It started with a letter that, as Sheila mentioned, was sponsored or supported by over 600 organizations from all around the world, with family members that a small group of family members that then expanded to include hundreds of family members. We've worked very closely with Mothers Against Police Brutality, and you will hear from the co-founder and our friend and colleague, Colette Flanagan, who assisted in
reaching out to families and to get their support and their involvement in this important process. It's not an easy process because when you are dealing with these very difficult and painful wounds of state violence, it raises for many people, especially for victims of police violence, for family members, the trauma. There's a re-trauma that happens every time you recount what happened. So we really appreciate their ongoing and effort and leadership in pushing for a new way of thinking about how the role of police in our society, and particularly seeking justice for the loved ones. As you know, the call for independent commission of inquiry in the United States was made and had received a lot of support all over the world, including from the African group, from many, many countries that have thought that this was the right thing to do. Although because of US pressure at the time as other US allies, this demand for commission of inquiry was watered down, and the draft resolution was first introduced, was watered down into asking the High Commissioner to produce a report on systemic racism and police violence. We thought that that was a missed opportunity. It was, we thought that the US should be at the center of the demand for justice. And we continue to think that is the case, given the long history, decades and centuries of state violence against people of African descent that has the root causes really of what we see today in the United States. The history of enslavement of Black people, as well as the segregation and institutional discrimination that continues. But we have not given up. We have worked very hard together with all of you over the past year to support the efforts of the High Commissioner. And they have produced, which I think, a monumental and historic report. It wasn't new to many of us. The findings were not new, but I think the way that was presented, the issues that were discussed, and the way that the report has centered the lived experiences of family members and victims of police violence and systemic racism was really historic. It is important also to note the shift in the talk about policing. It is not anymore a talk about we just need training, better training for police officers, but rather there's a shift in talking about reimagining the role of policing in democratic society, and shifting the discourse and reimagining what public safety looks like. And again, centering those who are directly impacted historically were the target of policing over the years. We also see in the High Commissioner report an emphasis on redress and accountability, and more importantly, reparations for historic racial injustices. This is again a huge shift in the discourse at the United Nations. And if there's anything that really have happened since the Durban conference on racism 20 years ago, that when we can be feeling hopeful about, is the fact that this report echoed many of the comments, many of the important statements and the commitments that were made in the Durban Declaration. So we think that this is a very important moment. We are at a crossroads for how, as a global community, we respond to systemic racism. How do we dismantle this systemic racism, not just in the context of law enforcement, but more broadly. And so that's why we are here, to learn and to hear from the most, those people who are the most impacted, those who have the best experience to teach us how to do this. And I personally must say that I've learned so much by just listening and working with many of the people who you will be hearing from today. The last thing I want to say is about the ongoing resolution the draft resolution that's being negotiated as we speak. We have seen how many governments who have taken the floor in the informal consultations and negotiations
have strongly opposed the idea of creating an independent commission or accountability mechanism that will look at systemic racism in the context of law enforcement. They are telling us that's not necessary. We have other mechanisms to do that, just that. And I think that is coming from the reason for this pushback is the concern that this is really changing the way that we are going to talk about systemic racism the world over, and particularly in the United States. So while we may not see a draft resolution or end of the session resolution that will create a commission of inquiry on the United States, we believe that this entity, the new mechanism, as well as the efforts of the High Commissioner, will be an important role in supporting the work that is being done at the national level by family members, by advocacy and activists, by the important contribution of the Black Lives Matter movement, not only in the United States, but internationally, in sparking this important action and help us and help many countries realize that they still have to do more in order to do that. And to do more means, yes, we have to do everything we can, and we should be holding all governments accountable. Those governments that are responsible historically for the transatlantic slave trade and enslavement of people, particularly African people and people of African descent, those countries that are responsible for colonialism know that this is the time to reckon with this history and to do far more than they've been doing to this point. We are encouraged by the fact that the US government position has evolved over the last 2 weeks. And we hope that under the Biden administration and with the push that we're seeing from national organizations as well as international organizations, we'll see more governments, not just the United States, other governments, former colonial power, understand that they cannot stand in the way of justice. They cannot stand in the way of effective accountability mechanisms. And we are not going to be repeating the things that have been stated by so many international human rights organizations and international human rights bodies, regional level, international level. Time now to translate, as the High Commission report says and urges states, to translate these important recommendations and reports and documentation of systemic racism into action to dismantle systemic racism across the board. So we're hoping that you will all join us in continuing to support our efforts. If you can, take action, call on your government, the Geneva missions in Geneva of your own country, if you are to take action. We will be sharing some information, I hope, during this webinar and a follow-up, so that you can take action and help us make this resolution get adopted. We need a strong action. We need a collective action towards liberation and towards freedom and equality for all. Thank you, Anna, and I send it back to Sheila. Thank you, Jamil. Obrigada, Jamil, por isso, por esse resgate histórico, tanto dos impactos que a escravidão e as políticas de segregação têm até hoje, tanto o histórico desse debate dentro do sistema ONU e como a gente pode fazer para ajudar e se somar ao processo de aprovação dessa resolução, que vai ser importante para a população negra em todo lugar do mundo, né? Eu vou começar aqui já passando a palavra para as nossas panelistas. Como nosso tempo é curto, né? Vou pedir para que atendam aí a proposta de 10 minutos por intervenção para que a gente tenha um espaço para debate com o público, tá? A primeira palestrante é a Colette Flanagan. A Colette fundou o Mothers Against Policy Brutality depois do seu filho Clinton Allen ter sido morto por um policial em Dallas em março de 2013, né? Como uma antiga IBM executiva, desculpa, gente, às vezes eu troco porque eu estou lendo a bio da Colette em inglês. Como uma antiga executiva da IBM, Colette Flanagan, em um tempo muito curto, construiu o Mothers Against Policy Brutality em uma grande
organização intergeracional, multiétnica, multicultural, com atuação tanto local quanto nacional. Com a fundação e o trabalho inicial do Mothers Against Police Brutality, a Colette tem realizado uma série de ações políticas em memória e defesa dos seus filhos e tantos outros filhos também perdidos pela violência policial. Colette, um prazer estar contigo e passo a palavra para as suas intervenções. There we go. Good morning, everyone. I know we got a start a little late, so I'll be very brief here, but it is a pleasure to be here today. And I am thankful to have voices of many impacted families in the room today through Mothers Against Police Brutality. I founded and started Mothers Against Police Brutality because Dallas policemen killed my son, Clinton Allen, my only son, in 2013. Clinton was an unarmed Black man, father of twin sons. He was shot 5 times in the chest, 1 in the upper left arm, and 1 shot at close range. And I think it's important that people understand what the impact that these killings have for families, the family unit, what happens afterwards, what happens after the cameras are gone, what happens in most cases, some of these cases never even make the news, like the George Floyd murder. MAPB has a network of over 400 families in our network. And these are families that have been impacted, that have lost children or loved ones through police violence. And unfortunately, it grows every month. It allows us to, in having the impacted families, it allows us to work from a unique perspective, from a perspective that gives us the lived experience through the lens of mothers and family members who have lost their children and loved ones to police violence in the United States. It is a space that most people don't see. It's the space that people never get to witness. Mothers, when their child or loved ones are killed by policemen, bodies are not being able to be claimed by the medical examiner, can't have any access to any police records, no representation. And so ultimately, with the grief involved, the families just quietly go away, which is why we don't hear a lot of the stories. And that's where MAPB gives our families a voice and teaches them to have a voice and to tell their story and to let their loved ones be counted. But again, when you work through that lived experience, you get to see that total impact and devastation that most people never see. And because we uphold many victims that you've never heard of, because their egregious deaths did not make the news nor the international news as George Floyd's death did. Most police killings reported in the United States are only, they only represent a minuscule of the actual killings reported by the 18,000 police departments that are in the United States, because the federal government in the United States does not track this data. Police departments can use excessive force, or they can kill you, and it is by voluntary choice if they want to track that information. In fact, I always say there's a Derek Chauvin in every police department, and some have many, and we know this by evidence of the killing of Black men and women that we continue to see at the hands of police at almost a daily occurrence. The U.S. police culture is trained to eliminate the threat,
not to de-escalate. And the threat is more often a person of color, the color of their skin or the size of their bodies. There is a culture of systemic racism that is deeply seated and rooted in police departments in the United States. And until that issue is confronted and dismantled, the war continues. And we still call upon the UN to continue to hold US accountable for the many thousands of human rights violations at the hands of US policemen. And this is why the work has to continue, and it must continue. Even past this report, the marker has been laid by the releasing of this historical UN report that was released last week, denouncing the egregious and unlawful killings of Black people at the hands of US policemen. So one thing that stood out to me in the report stated that the worldwide mobilization of people calling for racial justice has forced a long delayed reckoning with racism and shifted debates toward a focus on the systemic nature of racism and the institutions that perpetrate it. How true is that and how powerful is that? I strongly still believe that a robust international accountability mechanism would further support and complement, not undermine, efforts to dismantle systemic racism in the United States, included by the Biden administration. Being the larger body of hope, the UN has to set the tone, create the pathway for other countries to stand against this absolute atrocity of extrajudicial killings in the US. It's time, without any ambiguity, for the UN to create an independent commission of inquiry. I still believe, and many of us still believe, that is the way, that would investigate the racist police killing of Black people in the United States. I thank you for your time this morning. Thank you, Colette, so much for that. Obrigada, Colette, por isso, por suas colocações, por sua luta, por sua história, por tudo que você realiza que não tem um impacto só nos Estados Unidos, mas também em outros lugares também, né? Sua luta me lembra muito o movimento que a gente tem aqui no Brasil chamado Mães de Maio, que segue aí nessa disputa, assim como outros movimentos de mães que têm sido criados para buscar respostas que nunca vêm, né? Então é fundamental ter as mães representadas num evento como esse hoje. Agradeço muito por isso. A nossa próxima palestrante, que eu vou passar a palavra, é a Ana Margarita Gonçalves, do IELX Ação Jurídica da Colômbia. A Ana, ela é fundadora do IELX Ação Jurídica, onde tem participado na área que trabalha com acesso à justiça e violência policial. Atualmente, ela atua na área de justiça transnacional, com uma perspectiva de gênero e raça, bem como numa atuação de trabalhador dos direitos de mulheres imigrantes na Colômbia, né? Em seus mais de 10 anos de relevante experiência no campo racial e gênero, né? Ela tem sido a Legal Fellow eu vou falar o nome do mecanismo aqui em inglês, peço perdão por isso. The Rapporteur of Afro-Descendant and Against Racial Discrimination of the Inter-American Commission on Human Rights, e tem sido uma pesquisadora do Center for the Study of Law, Justice and Society do De Justiça, e advogada do Officer of Constitutional and Legal Affairs of the Ombudsman of Colombia. Ana, é um prazer trabalhar contigo, estar próxima de vocês nessa construção contra a violência policial que a gente faz pelo mundo, e passo a palavra aí para a sua intervenção e suas colocações acerca da nossa atividade aqui. Com a palavra, Ana. Olá, muito buenos dias a todos e todas desde Colômbia. Para mim é um gosto estar aqui hoje. Y quisiera dar un saludo especial a la audiencia y un saludo muy especial también a familiares de víctimas de violencia policial, racista, y agradecer al International Service for Human Rights, organización que participaron en la
de este evento. Yo quisiera empezar poniendo, bueno, diciendo que voy a hablar de dos temas. Primero voy a referirme un poco a cuáles son las prácticas de violencia policial racista en Colombia de manera estructural. Luego voy a hablar de la violencia policial que se ha ejercido en el contexto de las movilizaciones y del paro nacional que se está llevando a cabo en Colombia todavía y que empezó el 28 de abril y cómo ha afectado particularmente a población afrodescendiente. Y posteriormente me voy a referir a algunas solicitudes que hacemos al Estado colombiano y cuál es como el rol que vemos de las Naciones Unidas y del Consejo de Derechos Humanos en relación con el seguimiento al informe que acaba de emitir la alta comisionada y a la resolución 4301, en la que hemos venido trabajando con distintas organizaciones durante este tiempo también. Entonces, algo que quisiera empezar diciendo es que Colombia es un país en el que 10% de la población es afrodescendiente, es el segundo país con mayor población afrodescendiente en América Latina, y es muy importante ponerle contexto y mencionarlo y repetirlo. Aunque ese es el conteo oficial, en realidad las organizaciones afrocolombianas, las organizaciones del movimiento social afrocolombiano, hemos reclamado históricamente que hay un mal conteo de la población afro en Colombia y que en realidad la población corresponde a un 26%. ¿En qué se manifiesta, digamos, el racismo sistémico y las prácticas de violencia policial racista en Colombia? Entonces, yo creo que lo primero que hay que decir que es muy importante es que no solamente hay un desconocimiento de la cantidad de población afrocolombiana que hay en el país, sino también una negación constante del racismo, tanto en la opinión pública y en la sociedad en general, como en el discurso institucional. Y en general creemos que hay un desconocimiento del problema de racismo epistémico, de racismo sistémico que hay en países como Colombia. Entonces, no solamente hay una negación del problema del racismo, no solamente en Colombia, sino en América Latina, y esto se debe a situaciones históricas que contrastan con la situación en Estados Unidos, por ejemplo, sino que además no se aborda el problema, se niega el estudio del problema y no se producen tampoco datos desagregados por raza. Sin embargo, y pese a la negación constante del racismo por parte de la sociedad y por parte de las instituciones, organizaciones como ILEX y muchas otras organizaciones del movimiento social afrocolombiano han venido denunciando desde hace muchos años la violencia policial discriminatoria, la violencia policial racista, que se manifiesta como en diferentes cuestiones. En primera instancia quisiera mencionar que en efecto, como en otros países, Colombia se da perfilamiento racial en el transporte público. Ana, can you make sure you're not on mute? Because we lost the sound. ¿Aló? No, ya, no estoy. Sí, ahora sí. Ok. Como también lo mencionaba Colette, en Colombia procedimientos policiales se caracterizan por violencia verbal y simbólica de carácter racista. Hemos identificado el uso de expresiones racistas durante registros, detenciones, traslados o detenciones temporales, y particularmente acoso sexual hacia mujeres y niñas afrocolombianas. En esos contextos de registro, en esos contextos de detención temporal, de requisas, la policía manifiesta expresiones deshumanizantes,
cosificantes y en general mucha violencia verbal y simbólica racista en estos contextos de detención. También se presentan situaciones de violencia física injustificada que ocasionan lesiones durante registros y detenciones temporales, como por ejemplo hemos identificado, documentado acciones o tenemos información sobre situaciones en las que para infundir miedo o temor o intimidar a personas detenidas, sobre todo jóvenes afrodescendientes, la policía les pide que se desnuden, que hagan ejercicio, que hagan labores de limpieza en las estaciones de policía para permitirles la salida. Y hemos documentado también violaciones a derechos básicos que tienen que ver con la detención, como por ejemplo que no les permiten hacer llamadas a familiares y se incumplen con las debidas justificaciones de procedimiento, de que exigen los procedimientos de detenciones temporales. También hemos documentado un despliegue inusual de fuerza policial en lugares, sobre todo en zonas de las ciudades, de las grandes ciudades colombianas como Cartagena, como Bogotá, como Cali, donde hay un despliegue inusual de fuerza policial y uso de armas, de manera indebida, como por ejemplo se usan gases lacrimógenos para dispersar encuentros sociales o encuentros culturales de población afro que vive en zonas periféricas de la ciudad, o el uso de armas de fuego de manera injustificada con el fin de generar temor o de intimidar a las personas. Y hemos documentado también la omisión del deber de protección, es decir, que la policía no interviene cuando se presentan situaciones en las que debería intervenir, porque la policía, digamos, sobrevigila en estas zonas donde habita población afrodescendiente en Colombia, sobre todo en barrios periféricos, pero no protege, ¿sí? O subprotege en estos contextos también. Hay elementos institucionales, eso también lo mencionaba Colette, que provocan este tipo de comportamientos. Nosotras hemos identificado, por supuesto, la presencia de prejuicios racistas expresados por los mismos integrantes y miembros de la policía, que retratan a las personas afrodescendientes y particularmente a los jóvenes como personas violentas, agresivas, y una serie de estereotipos asociados a la criminalidad. Y también hay incentivos perversos dentro de la policía. La policía tiene que cumplir con cuotas mínimas de incautación, con cuotas mínimas de personas detenidas, con cuotas mínimas de registro y en el cumplimiento de esas cuotas mínimas se presentan muchas situaciones de persecución basada en perfilamiento racial. Y particularmente, como también lo mencionaba la persona que hace parte del grupo de detenciones arbitrarias, muchos de estos prejuicios se presentan en la persecución a usuarios de drogas, ¿no? Al perfilamiento racial de jóvenes afrodescendientes, presuntamente como usuarios de drogas o como traficantes. Y todo está conectado también a una idea de que la población afro en Colombia, que también vive en regiones por las cuales, digamos, salen cargamentos de droga, está conectada con población en Bogotá también y en otras grandes ciudades, y eso genera un estereotipo sobre las personas afro como personas que se dedican al tráfico de drogas o al uso de drogas, y esto tiene un efecto desproporcionado en el número de detenciones, en registros, entre otras. También hemos documentado homicidios, ejecuciones extrajudiciales por parte de la policía, sobre todo en el contexto del COVID, del uso de fuerza letal y de armas de fuego para implementar las normas de confinamiento y, por supuesto, como pasa en otras grandes ciudades de América Latina, como en Brasil, como en Sao Paulo, como en Río de Janeiro, también
el control social en barrios periféricos de grandes ciudades como Cartagena, Bogotá o Cali, que son ciudades, son territorios o zonas de las ciudades donde hay mayoría de población afrodescendiente, reina la impunidad sobre estos casos, y la presencia del Estado solo es una presencia para vigilar, castigar, pero no para proteger. Así el caso, por ejemplo, de Harold Morales en Cartagena, de Anderson Arboleda en Puerto Tejada, Cauca, y de Janel García, que fue documentado en este último caso por la alta comisionada en su informe sobre violencia, sobre racismo sistemático. Hay un grado de impunidad y de invisibilidad particularmente alto. Nosotros hemos hecho muchos esfuerzos en denunciar que hace falta datos, que hace que la policía no registra de manera diferenciada las denuncias que interponen personas afrodescendientes. No se toma la información sobre la identidad étnico-racial de los denunciantes, y por lo tanto es muy difícil hacer un seguimiento de las denuncias. Y en general hay un problema estructural en la policía colombiana, y es que como tiene un sistema de investigación y de sanción interno, es decir, ellos mismos investigan y se sancionan, de las 6.000 quejas que se interponen a nivel interno, se resuelven menos del 1%. O sea, han resultado en sanción apenas 16 de esas quejas, y la gran mayoría se archivan o terminan perdidas en el mundo de los procedimientos de investigación internos, que normalmente no funcionan. En el contexto de las protestas en Colombia, las protestas en Colombia han sido fuertemente reprimidas por el gobierno y por la policía. El gobierno ordenó asistencia militar, lo que ha afectado de manera desproporcionada a ciudades mayoritariamente habitadas por personas afro, como por ejemplo Cali, Buenaventura. 7.000 soldados fueron desplegados en todo el país, y las organizaciones colombianas han documentado aproximadamente 3.700 casos de violencia policial, dentro de los que se encuentran casos de violencia física, de homicidios, 1.600 casos de detenciones arbitrarias, 65 casos de agresiones oculares, 700 casos de intervenciones violentas por parte de la policía y 25 casos de violencia sexual. Las organizaciones afrocolombianas nos unimos y presentamos un informe a la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, en donde registrábamos distintas cosas muy importantes para entender cómo ha funcionado la violencia policial racista en el contexto del PAN. Entonces, lo primero que hay que decir es que se han diseminado discursos de odio racistas y estigmatizadores de los manifestantes por parte del gobierno nacional. Nosotros documentamos en particular la circulación de discursos racistas a través de redes sociales, hasta incluso por parte del mismo presidente de la República hacia la minga indígena. En esa minga indígena también participan personas afro, y esta minga indígena, que es un movimiento de pueblos indígenas y pueblos afro, situado particularmente en la región del Cauca en Colombia, han sido calificados como terroristas, como guerrilleros, como vándalos y como personas sin ciudadanía y sin derechos. Estos discursos, que nosotros calificamos como discursos de odio y de estigmatización, han generado una respuesta violenta por parte de la policía y también por parte de civiles armados que han actuado en connivencia con la Policía Nacional. O sea, se han identificado situaciones en las que civiles armados disparan a manifestantes y protegidos por la misma policía. E igualmente, en esos discursos desplegados por altos funcionarios del Estado colombiano, se ha asociado a los manifestantes con grupos guerrilleros o como grupos financiados por el narcotráfico.
Y digamos que estos discursos justifican el uso de la fuerza y el uso excesivo de la fuerza y criminalizan la protesta social fundamentalmente. Las organizaciones afro documentamos que el 36% de las víctimas de violencia homicida en el contexto del paro han sido personas afrodescendientes. Varios hechos de violencia o de fuerza inusual desplegada se han presentado en ciudades como Cali, en barrios donde se desarrollan las actividades de protesta, que son barrios o puntos de resistencia donde vive gran cantidad de población afro en Colombia. Por lo tanto, hay como una situación que nosotros hemos denominado de racialización territorial, de hostigamiento de la policía en estos barrios. Cali, particularmente Cali, es la segunda ciudad de Latinoamérica con mayor población afro. Y las zonas en donde se han presentado intervenciones de la policía coinciden con barrios donde vive población afro, principalmente población que ha sido víctima de desplazamiento forzado por el conflicto armado y que provienen del litoral pacífico colombiano y del norte del Cauca. Toda la criminalización de estos barrios y territorios afro se soporta en una ideología racista, en discursos racistas y estereotipos sobre estos barrios, barrios que son, digamos, que están marginalizados, que viven la exclusión social y la presencia de la policía es una presencia, como lo expresaba anteriormente, es una presencia para controlar y para reprimir, no para proteger. Entonces, por ejemplo, en zonas como Puerto Resistencia, el Puerto de los Mil Días, Siloé, Calipso, Puerto Madero, se han documentado acciones en las que la policía usa armas de fuego de manera injustificada para controlar, entre comillas, las protestas. Igualmente hemos documentado desapariciones forzadas, 22 personas que fueron desaparecidas en estos barrios de mediana y alta presencia de población afro. Y también violencia basada en género. En el mismo contexto de paro, dado que han surgido liderazgos de jóvenes afrocolombianos, liderazgos de jóvenes que están en la primera línea, lo que se llama la primera línea, que son los jóvenes que están enfrentándose, bueno, a los que la policía ataca directamente, también son liderazgos que han sido criminalizados en el contexto del paro y son liderazgos percibidos como desestabilizadores del orden y de la seguridad ciudadana. En ese sentido, las organizaciones hemos llamado la atención del Estado colombiano para que reconozca estas situaciones de abuso policial y de la violencia estatal, defina los pasos para una evaluación de la actuación de la fuerza pública hacia la población que ha sido afectada en el contexto del paro colombiano. Y esto, digamos, debe hacerse en concordancia con tratados internacionales, con tratados ratificados por el Estado colombiano. Hemos llamado la atención en particular también de entidades policiales sobre la urgencia de investigar y sancionar las prácticas racistas, particularmente las prácticas de acoso sexual contra mujeres afrodescendientes, tanto en general como en el contexto del paro, y llamado la atención también de organismos de control a nivel nacional como la Defensoría y la Procuraduría que no han tenido un rol de seguimiento y de control como lo deberían tener en el contexto del paro para la documentación y sistematización de estos hechos. Y en ese sentido, nosotras consideramos que la Alta Comisionada y el Consejo de Derechos Humanos tienen un rol supremamente importante en establecer un mecanismo para el seguimiento de las recomendaciones, de las conclusiones que hace la Alta Comisionada en su informe, como bien lo mencionaba Yamil, de un mecanismo de seguimiento que haga monitoreo de las recomendaciones que hace la comisionada, pero que además haga un seguimiento en general a lo establecido en la resolución 4301
y se y que apoye, digamos, que apoye a los estados o que exija a los estados la el establecimiento de mecanismos de rendición de cuentas y de transparencia en relación con las vulneraciones a derechos humanos que han sido cometidas por agentes policiales en este contexto de racismo sistémico, tanto a nivel estructural que hemos documentado, como lo mencionaba en la primera parte de mi intervención, pero particularmente lo que ha sucedido en el contexto del paro y de la protesta social reciente en Colombia. Entonces, muchísimas gracias y doy la palabra a Sheila. Gracias, Ana. Obrigada, Ana, pela intervenção e destacando aí outras violações de direitos humanos que também acontecem ao entorno da violência policial. Eu vou passar a palavra agora para Esther Mamadou Blanco. A Esther é uma defensora de direitos humanos, expert em direitos humanos e na migração forçada, né? A Esther é da Valência, na Espanha. Ela é parte do time de implementação da Decadência Internacional das Pessoas Afrodescendentes desde 2018. Ela tem apoiado esforços para a luta contra o racismo de pessoas afrodescendentes e a erradicação da violência policial na Espanha. Ela também integra os comitês da ECNOX Racial Justice Initiative, uma iniciativa liderada por pessoas de diferentes raças para promover direitos e justiça para todas as pessoas na Europa, com o propósito de influenciar leis e políticas da União Europeia em relação à justiça racial. Esther é atualmente parte coordenadora do programa de refúgio de uma organização que defende direitos humanos de imigrantes refugiados em todo o mundo. Com a palavra, Esther. Gracias, buenas tardes. Thank you, everyone. Thank you, the International Service for Human Rights, for this space and for promoting this discussion and reflection. And thank you to everyone who is listening to us and to all the panelists. I have organized my presentation in two parts. The first one is to explain a bit about the context that we live in Spain and how we have used some UN mechanisms in cases of police violence, generally and specifically. And then the second part of my presentation will be a reflection about the role, or I would say the mandate of the UN in structural racism, dismantling structural racism and police violence. So in Spain, with our grassroots organization, the IPAT team, and another organization called Right International Spain, we face the same issues as our colleague was explaining in Colombia. We face impunity of law enforcement, lack of accountability, and also the lack of an independent body to investigate the excessive use of force of law enforcement, specifically in the territory and at borders, because Spain is a country where we face the migration pressure. So I will also refer to what is happening at our borders. And we also face the fact that we have also this denial from public authorities and from law enforcement that there is an issue about structural racism that needs to be addressed. So due to the lack of data, we decided last year to report the excessive use of force during a very specific context. It was during the pandemic, during the lockdown, because we realized that harassment by police officers in different regions of Spain, police violence was increasing with the excuse of compliance of the lockdown rules. We also saw that the methodology used by the police was becoming more violent. Spain has a very heavy gun control policy, so it's not common to see police officers using their guns and pointing at people with guns. So we also saw that that was increasing. So we decided to report during 6 weeks several cases
So I'm going to share with you the first, the cover of the report. You can find the full report on our website and on the website of Right International Spain. Let me see if I can share my screen. So basically, this is the first case scenario. So the COVID-19 health crisis, racism and xenophobia during the state of Alarm in Spain. Due to a lack of data, we decided to do the report. We sent this report to DOIS, OH, HCR, to a different special rapporteur, the special rapporteur migration, the special rapporteur on torture, special rapporteur on racism and other forms of intolerance, to the European Commission, the European Parliament, different organizations across the country. And we must say that we received a lot of support from the OHCHR, both offices in Geneva and Brussels, to do our advocacy. Basically, we used this mechanism to do advocacy, to bring to the table that despite the denial from public authorities and administration that there is an issue on racism, with those data, they couldn't deny that there is this serious issue in Spain. So basically, racial profiling and police brutality increased during those 6 weeks. We reported 70 racist incidents and institutional discriminatory practices. We were all in lockdown, the victims, us, everyone was locked down at home. So we used our phone, we use a form, we use WhatsApp calls, anything to gather data and to demonstrate that the police violence was increasing as a result of, with the excuse of implementing a policy of heavy lockdown and under the excuse of health and prevention of health measures. Most of the people that reported being subjected to racial profiling and police violence, with 30%, 32% were people of African descent, then 30% Arab Muslim population, 25% Roma, and 8% from Latin America. Also, we saw specific harassment of domestic workers. As you can see, 30% of domestic workers in Spain are people without document, without a specific visa or leave to remain permit to be in Spain. So those people couldn't do their basic shopping, they couldn't go to the pharmacy, they lost their jobs. Their situation of vulnerability increased during the lockdown. It also affected street vendors, everyone that was in a difficult and vulnerable situation, was targeted by the police, was harassed, was beaten, point with guns, insulted under this the reason of implementing the measure during the lockdown. Apart from that, apart from using the support and the guidance of the OHCHR and also the support of different special rapporteurs, we must say that it had an impact, a positive impact on our advocacy strategy. The second case scenario is what we did in 2017. We had a case of police violence of a woman from Cameroon. The neighbors complained because they were making some noise in the address. So the police came to the place. The woman was beaten. She was thrown to the floor. She was humiliated, insulted. She was detained with no reason. And then we took the case to court and we used the individual complaint communication that we submitted to the OHCHR. So this is a mechanism that resulted quite efficient. Today we received the news that we have won the case, that she won the case, and we believe that this pressure that we did using this individual complaint communication through the OHCHR and the Anti-Discrimination Office had an impact and was a factor to put on pressure, since the OHCHR sent a request to the state to express how they would implement measure, how they would tackle this situation.
So in our national context, at a very, we would say, micro level, those mechanisms has resulted positive, efficient. However, this is still efficient for individual cases or at a very local level. So now, how do I stop sharing? Oh, yeah. Okay, so now, so we feel that at national level, we kind of use those mechanisms and they are efficient. So they support us in bringing the issue to the table, in negotiating with the Home Office and with all the bodies that regulate law enforcement, especially at the borders, because we have a really a situation of denial of human rights violation against people of African descent by law enforcement at borders. However, in terms of international advocacy, we feel that UN mechanism fell short in terms of really dismantling racism. I believe that the objective is not only to tackle specific cases of racism and go to the court, because when you have a specific case of racism, you can go to the court, you can use the European Court of Human Rights, or you can use any committee depending on the convention that you are asking for compliance. However, my reflection is, in terms of speaking about the role of the UN, I would say that maybe we should reflect on the mandate of the UN, on the mandate of the member states, and the state, member states, national and international obligations in terms of human rights. Because on one side, we have seen the success of the victims of the family putting the pressure for the establishment of this urgent debate in June. And Jamil was mentioning how it has an impact, and we're celebrating now 1 year of this success, and we have advanced a lot. And then we had the resolution 43/1. We have mobilized civil society around the world with the Human Rights Council and the OCHR intervention. Despite the position of some member states, as Jamil was saying, but on the other side, we see some contradiction in terms of our participation. For instance, the general debate and the time of intervention during those last session and last year at the Human Rights Council were eliminated, showing that the alternative voice of society, that we are affected by racism, and we know that racism kills. So basically, we're talking about the right to life. Basically, we feel that, and we see that those spaces are being reduced. And then if we're talking about, I would say, not the role of the UN, but then the mandates of the UN, where if those spaces are reduced, where are we going to express our voices and our concern in a space that can put, I would say, a rapport de force, I don't know how you say that in English, when we face opposition from member states. Apart from that, we are some of us are here in this process of the implementation of the resolution 43/1. Some of us are also in the process of negotiating the UN Permanent Forum of People of African Descent, but we still see a lack of participation and the lack of taking into account the voices of society, what we have submitted in terms of the UN Permanent Forum, what we want, what we demand as civil society. I think that the approach in those discussions and in this negotiation that we have in all the strategies should be more about establishing a society, like a strong rapport de force to be able to face opposition by some member states, as in this process that we are, some of us are taking part. And also the approach should be that some rights, human rights, are not negotiable. We don't go to the table to negotiate something that is not negotiable. The approach should be to non-negotiate human rights, non-negotiate the right to life, the right to dignity, the right to be free from oppression, violence,
Basically, dismantling racism shouldn't be a negotiation, but shouldn't be the claim that member states have human rights obligations at the national level, at international level, and those international human rights obligations are long overdue by the international community. So I believe that if we want to see a real change, impactful change that is going to provoke a change in our daily life and not only affect specific cases, our discourse and our approach should be to establish a real rapport de force in terms of participation in those processes. So thank you. I will stop here. Thank you, Esther. Thank you so much for that. Obrigada, Esther, pelas suas colocações e intervenções. Como começamos um pouco atrasado nossa atividade, acho que a gente vai atrasar mais um pouquinho para terminar, né? Então, eu gostaria de pedir aí a paciência dos nossos convidados e dos nossos, das pessoas que estão participando, para que a gente consiga passar por todos os palestrantes. Então, já sem mais delongas, eu vou passar a palavra para a Aniele Franco, aqui no Brasil, Rio de Janeiro. A Aniele nasceu e cresceu na favela da Maré, tem diploma em jornalismo e inglês pela North Carolina Central University e um bacharelado e licença em inglês e literatura pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Tem um mestrado em jornalismo em inglês pela Florida A&M University e atualmente é estudante no mestrado da Universidade Federal do Rio de Janeiro em relações étnico-raciais. Recentemente publicou seu primeiro livro chamado Cartas para Marielle. Além disso, tem tido uma importante participação em outros livros, incluindo a biografia da Angela Davis, publicada aqui no Brasil, a autobiografia da Angela Davis. Atualmente, ela atua como palestrante, colunista, consultora racial e escritora. Ela é fundadora e atualmente diretora executiva do Instituto Marielle Franco. Com a palavra, Aniele. Obrigada, Sheila. Opa! Obrigada, Sheila. Bom dia a todas, todos e todas. Eu sou a Aniele, sou diretora executiva do Instituto Marielle Franco, jornalista, escritora e irmã da Mari, com muito orgulho. Minha irmã também foi vítima dessa violência racial sistêmica que a gente está debatendo aqui hoje, nesse dia, e ela foi assassinada em 14 de março de 2018, sendo vereadora aqui na cidade do Rio de Janeiro. E até hoje a gente não tem resposta da justiça brasileira sobre o mandante do seu assassinato. Primeiramente, eu quero dizer que vidas negras importam muito e é urgente a necessidade de que a gente olhe de forma global para a questão da violência policial e o racismo que acompanha há séculos a formação das instituições e dos estados modernos pelo mundo. Cabe utilizar esse espaço aqui para trazer um pouco de luz à realidade brasileira. Nós somos um país forjado pela violência, pela escravização, né, e genocídio dos povos nativos, pela permanência de um regime brutal de sequestro e escravização de milhares de africanos por quase aí 400, quase 500 anos, onde os corpos escravizados eles eram coisificados, né? E sua reprodução constituía a principal transação comercial para a sustentação do regime de produção. Aqui, as mulheres africanas conheceram o suicídio para se libertar da crueldade dos grilhões. Aqui choraram a retirada de seus filhos, que foram vendidos para servir tantas outras famílias. E essas mães, elas seguem chorando a morte de seus filhos ainda hoje. Só que chorando a morte de filhos assassinados de todas as formas pelo Estado. Nosso país nunca se preocupou em retratar por toda essa violência empreendida contra a população negra nativa. Há um duplo sentido na concepção de segurança e paz, que hoje sustenta a política de segurança pública no Brasil. Para se garantir a segurança dos territórios elitizados, os territórios majoritariamente pretos e pobres são submetidos à violência deliberada e a violações inúmeras de direitos fundamentais.
a divisão processada entre aqueles dignos de proteção e aqueles que representam o risco, construídos como inimigos, justifica a edificação de todas as demais políticas e serviços públicos e privados. A lógica de territórios hostis justifica a oferta de políticas precárias que, na sua ausência, em grande maioria, se configuram como políticas de morte, pelo não atendimento das demandas mais básicas dessa população. Essa identificação do negro como inimigo perigoso, ela está institucionalizada nas diferentes estruturas do Estado, nas políticas governamentais. Essa denominação determina que o arquivamento de quase toda a totalidade dos processos contra policiais que matam e registram como autos de resistência, mesmo mediante forte evidência de execução, sigam impune. Determina os territórios onde serão ali concedidos mandados de busca e apreensão a domicílios, coletivos ou individuais. Determina dias de escola, postos de saúde fechados, inúmeras vezes em decorrência das operações policiais. É o que possibilita que um ex-governador do Rio de Janeiro vá a público afirmar que a orientação é atirar na cabecinha. Orienta também para que a operação policial mais violenta da história seja autorizada em território carioca, mesmo depois de uma decisão da própria justiça brasileira que restringiu e proibiu o acontecimento das mesmas no período de pandemia. Em maio de 2021, 25 pessoas foram executadas pela Polícia Civil do Rio de Janeiro na favela do Jacarezinho, uma favela aqui do Rio de Janeiro, na Zona Norte. Essa operação foram utilizadas tecnologias avançadas de controle e extermínio, como blindados de guerra, drones, fuzis e helicópteros. Essa ação se tornou a operação policial mais violenta da história do Rio de Janeiro, realizada por uma das polícias que, infelizmente, mais mata no mundo. 2 meses depois, Kathleen Romeu, uma jovem negra grávida, foi morta a tiros enquanto visitava a avó em uma outra favela do Rio de Janeiro. Sua morte mobilizou dezenas de jovens negros que foram para as ruas protestar contra seu assassinato aqui no Rio. A imprensa internacional foi mobilizada para cobrir essa morte, evidenciando toda a vulnerabilidade e risco que jovens negras grávidas, moradoras de periferias e favelas vivem perante a essa violência do Estado. O assassinato de mulheres gestantes e seus bebês na barriga, infelizmente, é uma outra realidade recorrente aqui no Brasil, em especial no estado do Rio de Janeiro, que há anos adota uma política de segurança pública racista e que tem como foco ações em favelas e territórios empobrecidos, com população majoritariamente negra. Segundo dados do Instituto Fogo Cruzado, nos últimos 5 anos, 15 grávidas foram baleadas no Rio de Janeiro. Além da Kathleen, outras 7 mulheres não resistiram aos ferimentos e morreram. Houve ainda 10 bebês baleados quando ainda estavam na barriga de suas mães. Entre eles, apenas um sobreviveu, não tendo chance de viver. O direito de gestar, criar e ver seus filhos crescerem foi sistematicamente retirado de mulheres negras através de políticas públicas de caráter racista e por meio da violência policial letal do Estado brasileiro. Durante o ano de 2020, desde o início da pandemia, ao menos 12 crianças entre 4 e 14 anos morreram vítimas de arma de fogo no estado do Rio de Janeiro. Na maioria dos casos, em episódios de operações policiais ou confrontos entre polícia e traficantes estavam acontecendo. Entre os episódios mais marcantes estão o caso de Emily Vitória e Rebeca, de 4 anos e 7 anos. Mortas enquanto brincavam na porta de casa em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, aqui no Rio. E também o caso de João Pedro, de 14 anos, que foi morto durante uma operação conjunta das polícias civis e federal no Complexo do Salgueiro,
em São Gonçalo em 2020. Mais do que os danos individuais sofridos pelas famílias que perdem seus filhos, esses são danos coletivos e se refletem na sociedade em geral. É fundamental avançar em resposta às violações coletivas e no reconhecimento que a violência policial faz de territórios inteiros vítimas diretas. Para todas as violações de direitos humanos e vítimas de racismo sistemático, é urgente que o Conselho de Direitos Humanos da ONU comece a trabalhar com os estados na adesão das recomendações da Resolução 43.1 do Alto Comissário, e é preciso estabelecer mecanismos e fortalecer aqueles que já existem para apoiar famílias e comunidades no acesso à justiça, reparações e garantias de não continuidade de polícia de morte e de extermínio. A Resolução 43 tem um papel primordial em apontar os caminhos para o estabelecimento de um mecanismo de controle independente e imparcial dentro das forças policiais que contribua para garantir a responsabilização e o respeito pelas normas de direitos humanos e assegurar que todos os casos de uso desproporcional da força sejam investigados. Além disso, acreditamos que há como ter uma democracia forte quando as forças policiais que implementam operações de segurança racistas recebem financiamento muito mais vezes, muito maiores, do que saúde e educação juntos. As demandas da população negra pelo globo são maiores oportunidades de acesso a políticas públicas. A distribuição de orçamento público dos estados não pode priorizar o sistema de justiça criminal e segurança pública. Por esse motivo, é urgente que a ONU avance nas recomendações do Estado, baseadas na Resolução 43, que demandam a redistribuição e destinação imediata dos recursos necessários para enfrentarmos a desigualdade e o racismo no Brasil. São passos mínimos para acabar com o genocídio antinegro que nossas populações vêm passando e vêm vivendo. Obrigada. Muito obrigada, Aniele, pela sua fala, enfim, pela trajetória que nos coloca aqui e as vivências e como o sistema pode contribuir para que a gente supere essa sistemática violência. A gente está indo para o encerramento, né? Mas antes infelizmente, por conta do tempo, a gente não vai ter espaço para perguntas e respostas. Mas a gente gostaria de trazer uma pessoa que está aqui para fazer uma intervenção final. O nome dela é Patrícia Oliveira, do Movimento de Mães do Rio de Janeiro. Patrícia, você está aqui conosco, a palavra é sua, se puder fazer essa breve intervenção para que seja o encerramento do nosso evento. Boa tarde a todos e todas. Primeiro, queria agradecer o convite e dizer que é muito importante, né? Meu nome é Patrícia de Oliveira, sou integrante da Rede de Comunidades e Movimento contra a Violência. Para mim ou para todos? Vocês estão me ouvindo? O microfone está ligado. Agora estou. Tá. Primeiro, gostaria de agradecer o convite, dizer da importância. Meu nome é Patrícia de Oliveira, sou integrante da Rede de Comunidades e Movimento contra a Violência, o Movimento Social do Rio de Janeiro, mas também integro a Rede Nacional de Mães e Familiares de Vítimas do Terrorismo do Estado, né, que é composta por familiares de pessoas privadas de liberdade e familiares de vítimas de violência no Brasil. E aí eu queria falar um pouco, né, porque a gente fala muito da violência no estado do Rio de Janeiro, a violência policial no estado do Rio de Janeiro. Mas desde que o atual presidente da República tomou posse, a violência policial em todo o Brasil ela é sistemática, né? A violência policial ela tem acontecido no Acre, Santa Catarina, Espírito Santo, Brumado, Salvador, entre outros estados, né? A gente recebe denúncia diariamente de violência policial e violência sistemática. E também queria reforçar a importância das recomendações da ONU, né? Eu mesmo já tive a oportunidade de estar com vários relatores da ONU, né, para falar de execução extrajudicial. Mas todos os casos que envolvem violência policial, eles sempre são tratados diferentemente e esses casos nunca são concluídos, né? São poucos os casos. Né? Para quem não sabe, meu irmão sobreviveu à Chacina da Candelária, que aconteceu em 1993, que esse ano vai completar 28 anos. Né? A Chacina de Acari é uma outra que nunca
foi investigada como deveria e prescreveu, né, porque são desaparecidos e desaparecido prescreve no Brasil. Então, é importante destacar o quanto as políticas públicas no Brasil e a falta de investigação e a falta de compromisso das autoridades, e principalmente agora no governo Bolsonaro, que a violência policial ela vem ficando sistemática, e aí todo mundo agora quer virar polícia, né? Porque além das polícias militares, polícias civis, tem os agentes penitenciários que viraram policiais penais, os agentes socioeducativos que viraram policiais penais, as guardas municipais do Brasil que estão se armando, a gente vai ter muito mais violência e muito mais morte por parte dessas forças de segurança, porque agora todos eles são forças de segurança. É isso, então, assim, reforçar a importância da recomendação e a importância de dizer para o Brasil que todos nós somos iguais, né? Porque o racismo existe muito mesmo, e várias autoridades guardam o seu racismo. Haja visto que a gente tem um procurador aqui no Rio de Janeiro, para terminar minha fala, que é o doutor Marcelo Monteiro, que é um procurador que faz questão de fazer post, né? Falando sobre mulheres. Ele é um machista, ele é um racista. E aí a gente não está falando de qualquer autoridade, a gente está falando de um procurador de justiça, que tem como atribuição investigar violência policial e outros casos. É isso, obrigada. Muito obrigada, Patrícia, pela intervenção, participação, por ter vindo, né? E ter colocado essas considerações para nós. Gente, infelizmente, nosso tempo ultrapassou um pouco. Agradeço demais a todas e todos que ficaram até o final desse evento conosco. Com certeza, isso é fundamental para a articulação, para essa aprovação dessa resolução que estamos construindo. Agradeço a todos os nossos convidados, palestrantes, Lei, Ana, Jamil, Esther, Aniele e agora Patrícia. Foi um prazer dividir esse espaço com vocês. Agradeço a todas as organizações que possibilitaram esse evento, né, a ACLU, EOS Network, IELPS Conecta, CELS, Coalizão Negra por Direitos e o ICIAR, em especial, pela organização aqui da atividade do Zoom, possibilitar essa sala para que nós pudéssemos fazer esse encontro tão potente. Agradeço a todos, espero que tenham um ótimo dia ou restante de dia para quem está na Europa e sigamos aí rumo à aprovação dessa resolução. Obrigada. Thank you.